Obrigado por ter assistido mais um vídeo aqui do canal. Essa semana a gente vai ter estreia de uma nova programação aqui no Didático. Vamos começar a trabalhar alguns métodos de viola. Essa semana a gente vai começar com o método Hoffmann. Então se prepara, sexta-feira a gente começa. E se você ainda não escutou meu EP, Overdrive Viola, aqui embaixo tem o link. Não perca! Valeu!